apresentador do programa Estilos TV fez uma entrevista com o senador Edson Lobão Filho, que rendeu muito. Vários telefonemas para o programa e também para a revista pediram que nós reprisássemos. Então você agora confere comigo os melhores momentos. Senador, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, obrigado a você, obrigado aos nossos telespectadores do programa Estilos. É um prazer aqui nessa informalidade a gente estar nessa manhã de sol bonito em São Luís, podendo falar para todos. Você falou informalidade, é isso que é o programa Estilos TV. A gente vai bater um papo bem informal. E eu começo perguntando já uma pergunta bem característica minha. Quem é Edson Lobão Filho? Eu sou uma pessoa que tem hoje um objetivo de vida muito bem definido. Sou um cara simples, não tenho grandes arroubos de complexidade, de vaidade. E busco ser a pessoa que eu acho que o Maranhão espera que eu seja. Esse que é o meu grande desafio. Eu tenho uma responsabilidade muito grande que me foi colocada sobre os ombros. Essa responsabilidade diz respeito a eu contribuir para a vida de 6 milhões de pessoas. Eu tenho os instrumentos para fazer essa contribuição, né? Me foi colocado pelo destino, por Deus, para poder fazer alguma coisa pelo meu estado, pelos meus cidadãos do meu estado. E eu estou nessa busca incessante. Eu acho que, e se Deus permitir, eu vou conseguir. Eu já estou conseguindo cumprir a minha missão. Uma pessoa muito jovem, só 47 anos, jovem, parece que o tempo não passa para o senador Edinho Lobão. Posso chamá-lo de Edinho Lobão como a maioria das pessoas? Claro, você inclusive já é da casa, pô. Não pode me chamar de Edinho, não tem problema nenhum. É um jovem que já é avô, né? 47 anos, existe algum segredo para tanta jovialidade? Bom, o que eu posso dizer é que você envelhece ou rejuvenesce, na minha crença, na minha forma de pensar, muito pelo que você tem dentro da sua cabeça. Se você deixa seus problemas serem maiores do que você mesmo, eu acho que a tendência é o corpo pagar o preço. Se você encara a vida como um desafio, que você tem que chegar lá no fim do túnel, com seu esforço, com a sua capacidade e sem desistir, eu acho que a própria vida te dá essa energia para você continuar indo para frente. Eu acho que um grande exemplo disso é o próprio acidente que eu tive, que eu estava conversando com você aqui antes da entrevista, né? Eu, quando entrei no hospital, todo mundo dizia que eu ia ficar um ano, 7 meses, no mínimo 7 meses. E já fazem apenas 3 meses e eu estou aqui do jeito que você está vendo. Senador, você falou sobre o acidente, né? Já se passaram 3 meses. Como hoje é o seu pensamento sobre tudo isso que aconteceu? Bom, eu tive um acidente que eu acho que foge da normalidade, né? Da média, do corriqueiro de todas as pessoas. Efetivamente, eu quase morri e não morri. Então, eu estava dizendo também para você antes, todo mundo, os evangélicos têm razões sempre de alegar que é Deus. Eu não sou evangélico, mas eu não tenho como dizer que não foi ele que me fez ficar 3 meses depois do jeito que eu estou. Não consigo achar nenhuma explicação e nem os médicos conseguem achar nenhuma explicação. Você é uma pessoa vaidosa? Vaidosa? Não, mais ou menos. Mais ou menos. A vaidade é inerente ao ser humano. Todo ser humano tem que ser um pouco vaidoso. A vaidade em excesso é um absurdo, né? Mas é um pouco vaidoso, talvez. Edinho, qual é o maior desejo seu hoje? Já que você já tem vida política, tem vida empresarial, qual é o seu maior desejo além disso? Eu acho que eu sou um homem, eu diria, realizado profissionalmente. Eu tenho uma resposta das pessoas que me cercam
de admiração, de achar que eu estou no caminho certo, né? Tanto no Senado quanto nas minhas empresas. Na minha família, tenho dois filhos muito bem criados, tenho um neto maravilhoso, minha esposa é uma profissional maravilhosa, esposa dedicada, companheira. Portanto, eu posso me considerar um homem feliz. Senador, o programa Estilos TV quer agradecer por esse espaço e a gente deseja muito mais recuperação, deseja assim que você seja ainda mais abençoado do que já é. Eu agradeço demais a vocês, agradeço muito às pessoas que torceram por mim, demais, e vamos em frente. Esperamos ter você conosco em outro momento aqui no programa. É um prazer, vai ser sempre um prazer estar com vocês. Um abraço ao meu querido Gildene Falcão, Paulinho Falcão, meus amigos de coração e a todos vocês que tiveram esses minutos de paciência aí e nos ver. Okay, obrigada. Obrigado. O programa Estilos TV vai para um intervalo comercial. E na volta você confere como foi o desfile da designer de moda Eliana Alencar e da grife Jorge Bischoff no segundo dia do São Luís Fashion.